ué, fazer o quê? Tem outra valetona agora. Então, vou estar indo no dentista. Depois vou subir lá na oficina, como sempre, lá. Passar um pouco de tempo lá. E vamos ver com o Leandro pra gente fazer as mudanças aqui. Preciso dar uma geralzinha no carro, fazer uma revisão também. Vamos ver com ele quando que dá pra levar o carro lá. Olhando aqui no centro. Cheguei aqui no dentista. Nacional baita. Filho, carro turma ainda vai pra todo lado. Não tem história não tem boi. Chegamos. Vou passar aqui no dentista, rapaziada. Já volto aí com vocês gravar aí, beleza? Os caras. Fui no dentista aqui. Tá com a boca meio inchada, com anestesia. Aí. Tá ficando bom. Sofre um pouquinho, mas fica bom. Agora vamos passar lá na oficina lá de praxe. Frio ainda. O dentista é pertinho de casa aqui.
booster que eu tenho aqui, esses dois boosters aqui que é no botão. Por booster eletrônico. Isso vai ficar da hora. Mas é isso. Vou chegar aqui agora, ó, pertinho da oficina. Eu não vou aguentar, né? Tem que dar um pipoquinho ali na frente da oficina, né? Vamos ver se não tem ninguém ali, né? Tá com clientes do Leandro, né? Acha bonito, né? Mas é isso, rapaziada. Vou trocar uma ideia aqui agora, já que eu volto aí. É, rapaziada, já troquei uma ideia lá com o Leandro. Pra casa agora. Esperar ele acabar uns carros lá e aí eu vou levar o meu pra dar uma revisão, um tratão geral aí. Vai ficar bom, hein? Vamos ver se já aproveita. Eu vou baixar um pouquinho a traseira do carro, né? Vou perder um pouquinho de tração aí, mas meu, tô com meio tanque aqui, mas se eu paro o carro numa descida, não puxa combustível, velho. 3 bombas de combustível é muita coisa, rapaziada. Teste tanque não puxa assim, porque fica o combustível tudo lá pra baixo. É foda. Preciso ver também do meu intercooler, que o cano da pressurização embaixo tá pegando no chão, vai acabar furando também. Ih, tem um monte de BOzinho pra resolver. Carro turbo é foda. Carro turbo é foda. Olha que lugar da hora, rapaziada. Eu vou tirar a capa do vídeo aqui. Sombrona, filé. É aqui mesmo. Deixa eu tirar a thumbnail aqui do vídeo. Pera aí, rapaziada. Tirei aqui, rapaziada. Agora vamos pra casa. Eu não conhecia esse lugar aqui, não. Primeira vez que eu passo aqui.
novidade aí. Carro de autoescola aqui. Chegando aqui na vila onde eu moro. Fazer essas paradas aí no Voyage, quero fazer aí umas coisas na mente aí que eu vou contar em outros vídeos pra vocês. E aí, Ricardinho, vamos? Agora eu consigo virar na rotatória. Antes não virava não com o blocante 100%. Agora consigo andar tranquilo no trânsito. É isso então, rapaziada. Próximo vídeo aí vai ter mais novidade aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like aí, ó, se inscreve aí. Comenta aí o que vocês estão achando do carro, dos projetos aí. Compartilha com seus amigos, fechou, rapaziada? Então é isso. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!